Então, sou Yuri. Bom dia, salve. Eu tô trazendo mais um vídeo. Hoje eu vou trazer. Que eu era. Um horrível jogador de futebol. É. Eu não sou bom. Mas eu sou um bom servidor. Eu não sou um fominha. Eu não sou fominha, eu sou garçom, sempre cruzo na área crucial, sempre cabeceia o meu amigo. É, meu amigo, hoje estamos com 14 inscritos. É, não é muito assim. Mas eu tenho e estou feliz. Com o que eu tenho. Esse vídeo é para acalmar as pessoas. Para acalmar um barulho gostoso. Viram? Gostoso. E daqui a pouco eu volto. Blá, blá, blá. E eu voltei, galera. Aqui, ó. É um tranquilo, ela é grudenta, não é, não é, isso aqui é quimeleca, eu nunca vi aqui em Valadares, na minha cidade, ela é um pouco grande, não é grande que nem capital onde eu comprei, mas que é uma capital. Não é uma capital. É na Bahia. Tudo aqui. Então, agora é a hora do barulho. Olha. Eu tenho mais, mas eu iria só com azul. Talvez outro dia eu faça com a vermelha, outro com a verde e outro com a minha azul, verde e amarelo. Azul, verde e vermelho, tudo misturado. Enfim, eu só tenho, eu não vou usar ela. Vou mostrar elas um outro dia. Eu ia gravar um outro vídeo de Food Draft, mas não deu. Eu tive que sair. Então não deu certo. Grava. Eu estou muito tempo gravar vídeo. E é bom que vocês tenham gostado, assim, sininho de notificações, compartilha e mostra para todos os seus colegas e amigos. E inscreva-se no canal. E tchau, tchau.